onde não há um só sonho. E o meu sonho era farnar-se na comunidade, onde as pessoas possam fiorir, descobrir se stessi, encontrar outros, descobrir cosa hanno da offrir ao mundo. Uma comunidade com uma visão elevada de cosa a vida pode ser, onde sei sfidato a ser uma pessoa extraordinária. Uma chiesa que cultiva uma fé inteligente, adulta, que se confronta um cristianesimo per oggi. Uma família onde viviamo e maturiamo e invecchiamo insieme, perché no? Uma escola de vida, um ponto de rinnovo, uma chiesa fresca, accogliente e que trabocca de vida per Roma. Benvenuto! Ci farà tanto piacere avere anche te con noi.